Fala galera, mais um vídeo da oficina Marcelo Moto, canal Marcelo Moto Revisões. Hoje eu tô com essa Phase aqui, né? Ano 2008. Ela tá fazendo um barulho muito ruim aí no motor, muito feio aí. Vou ligar ela aqui, ó. Até com dificuldade de ligar também. Não sei se é relacionado a esse problema aí do motor. Não dá nem pra saber bem de onde está vindo, porque é um barulho... Parece que são várias coisas aí, parece o problema. Pode ser comando de válvula. O que acontece? Vamos desmontar, vou botar ela lá dentro. Vou desmontar a parte de cima ali para começar a verificar de cima para baixo aí o motor dentro. Ver como é que tá a corrente de comando, primeira coisa, e o comando de válvula aqui dela. Então galera, olha como é que tá aí a situação da corrente de comando. Eu tirei o tensor, né? O tensor de corrente de comando. Ela já tá no ponto aí, o risquinho da coroazinha ali. Olha como é que tá todo avançado. Tiro ele, né? Aí ele avança, né? Normalmente ele vai avançar. Ele tá travando, normal. Tô fazendo pressão para dentro, ele não tá entrando. Quer dizer, a trava tá boa. Aí eu vou encaixar ele agora. Olha como é que fica aí, ó. Bate no final. Bate no final ali, onde ele encosta, não dá pressão né, para apertar a corrente. Aí faz o barulho aí na corrente de comando, né? Essa batedeira tá bem folgada mesmo, a corrente tá bem gasta. Aí eu tirei o comando de válvula, porque os balancinhos estavam muito folgados e não tava pegando aperto, não tava dando regulagem. Aí eu até perguntei ao cliente, ele falou que a moto ele ficou andando com óleo baixo, né? Então pode não subir o óleo direito, aí o que aconteceu com o comando? Gastou o comando de válvula, vocês podem ver que tem até uma sobra aí do material, essa pontinha aí, ó, do ressalto. Não sei se vocês conseguem ver aí, ó, nesse ângulo aí, ó, sobrando aí. Era para ser essa altura aí o comando de válvula. Onde o balancinho passa, o atrito ali foi desgastando, né? Aí ficou baixo aí dessa forma aí. Olha como é que tá alta aí a borda aí, era para ser essa altura aí. E o balancinho vai ter que ser trocado também nesse caso aí, trocar os rolamentos, esse comando de válvula e os dois balancinhos, porque os balancinhos gastam também. Se não trocar, não para o barulho. Vai ficar fazendo sempre barulho. Tudo isso porque ficou andando com pouco óleo aí no motor. Valeu, galera. Até a próxima aí. Fui.